Bem à próxima. Ah, foi muito esclarecedor, muito criativo, gostei muito. Gostei de lavar os pés e até borbulhar. Para conhecer coisas que a gente conhece completamente e também maquiar a mão. Eu julgo que, em termos gerais, a atividade foi da grade dos participantes. Agora resta saber se os participantes são da mesma opinião. Se houver uma segunda edição, eu agradeço e até preparo uma ação ainda diferente e melhor ainda que esta. Pedro! Muito bem! Do passeio de barco. Do passeio de barco e mais? Foi a coisa que gostaste mais? E da caminhada! Gostei muito, foi bom passeio, em boa companhia, o tempo estava bom, aprendi coisas novas. Bem, o Rommel desta vez veio à rua e a rua hoje foi o Rio Zezer. E ficámos todos mais ricos com este passeio, em particular, falo por mim, a flora e a fauna aqui das margens foi tudo muito bem descrito, em particular as complexas relações ecológicas, e torna-nos a todos mais conscientes, digamos, daquilo que é, digamos, a nossa riqueza natural, da qual ao fim e ao cabo dependemos, e é esse também o objetivo deste tipo de iniciativas, quer dizer, percebermos, digamos, que fazemos parte de um todo, que é a natureza, e que não podemos fazer na natureza coisas que a destruem.